Estou com vergonha do meu ronco, o que eu faço? Júlia, muito obrigado pela sua mensagem. Você não deve ter vergonha do ronco, porque o ronco é um distúrbio respiratório que está indicando que você está respirando com dificuldade e quando dorme, que pode parar de respirar a qualquer momento, entrando no quadro de apneia do sono. Portanto, não há motivo para você ter vergonha. Sim, há motivos de você buscar um tratamento adequado para o ronco e a apneia do sono, ou seja, buscar o tratamento para esse distúrbio respiratório. Para você conhecer as formas de tratamento, eu te convido a visitar o site aparelhopararonco.com.br. Lá tem vários vídeos explicativos que vão te ajudar e vão te orientar. Então, um grande abraço e te vejo no site.